Bonsoir à tous, comment allez-vous? Comment allez-vous en ce mercredi? Bonsoir, bienvenue à notre live donc de mercredi soir avec Francesco Nativos. Donc, je vous souhaite la bienvenue à tous. Je vais me présenter. Alors, essa hora aqui vai ser um pouco em português, né? Já tem gente? Sueli, que sempre participa, eu lembro de vocês, de você. Tem já uma comunidade aqui, gente, né? As pessoas estão se falando, é muito legal. Então, essa aula aqui vai ser um pouco em português, a gente vai fazer um quiz sobre o Brasil. Então, a gente vai ver se vocês conhecem seu país, vão ser perguntas aleatórias. Primeiramente, eu vou me apresentar, mas vocês podem colocar nos comentários aqui, de onde vocês estão assistindo essa live. A gente gosta de fazer isso. E para mim também, eu gosto muito, porque eu posso ver se eu já fui aí, que eu quase terminei a mapa do Brasil atrás de mim. Eline, bonsoir à toi, Eline. Tudo bem com vocês? Então, eu vou me apresentar rapidinho, rapidinho em francês aí, e depois eu vou explicar como vai ser nossa aula de hoje. E também, eu vou fazer a propaganda pro nosso intensivão de francês, né, que vai ser na semana que vem. Eu vou mostrar tudo para vocês. Então, je m'appelle Anthony, je suis français, je suis né dans la ville d'Angers, en France, et je suis professeur de français au Brésil depuis 2014. Je fais partie du groupe Francesco Nativos. Il y a 8 professeurs, donc nous sommes un groupe de professeurs, et j'habite à São Paulo. Il fait très très chaud d'ailleurs à São Paulo en ce moment. Donc, me falam, gente, de onde vocês estão me assistindo agora. E confirmam que está tudo certo com o áudio, com a câmera também. Aparentemente sim. Bonsoir, Leda. Helena, salut, comment ça va? Marta est avec nous aussi. Muito bem, gente. Então, primeiramente, como eu falei, eu vou colocar uma coisa aqui. Para vocês, esse aqui, eu vou colocar a foto certinha para fazer a propaganda aqui, gente. Então, isso é o Alexi, hein, para as pessoas que não conhecem, imagino que muitas pessoas aqui conhecem o Alexi. Ele é o fundador do curso francês com nativos e ele vai fazer na semana que vem. A partir do dia 31, 20 horas, vai ser 3 dias, totalmente gratuito, online, que vai ser intensivão falando francês na França. Tá? Então, ele vai começar, na verdade, sejam conectados no domingo. Ele vai fazer uma live sobre música. Ele vai cantar uma música, ele canta muito bem, para as pessoas que conhecem ele. E aí você vai poder ter um pouco de vocabulário, vai ser muito legal. Mas segunda, terça e quarta, dia 31, 1º e 2 de fevereiro, vai ter o intensivão. Ele vai explicar como funciona o curso, ele vai falar, dar umas aulas para vocês, até eu vou participar também. E se tem perguntas, que hoje nossa aula vai ser sobre perguntas em francês, tá? E se você tem perguntas, eu vou tentar responder. Mas se for sobre o curso, gente, espera um pouco. Segunda, terça, quarta, se podem fazer o tanto quanto de perguntas você quer sobre o curso para o Alexi. Hoje, nosso objetivo é vocês tentar fazer algumas perguntas em francês para mim no fim da aula, as quais eu vou responder. E isso, basicamente. Então, isso aqui, sejamos conectados semana que vem por o Intensivão falando francês na França. Beleza? Ok. Agora, eu vou explicar como vai funcionar nossa aula de hoje. Então, vai ser um pouco mais em português, que geralmente a gente faz aulas live para os nossos alunos, que são 99% em francês, tá bom? E a gente tem um suporte WhatsApp também, a qual a gente responde a nossos alunos. Tudo isso vai ser na semana que vem. Hoje, eu vou mostrar para vocês algumas palavras para fazer perguntas, tá bom? Aí, eu vou ler alguns exemplos para vocês, tá? E depois, a gente vai fazer um quiz sobre o Brasil. Então, des questions sur le Brésil.
São perguntas muito aleatórias, assim. A gente vai ver se vocês conhecem seu país, que é maravilhoso, aliás. E depois, no fim da aula, eu tentar convidar alguém, se quer fazer perguntas aqui na live comigo, ou no chat, vocês podem fazer perguntas em francês, se conseguem, o mais possível, pelo menos algumas palavras. E para ver também que hoje vocês vão entender as perguntas. Mesmo se você é básico, que você nunca estudou francês, vocês vão ver como. Vocês vão entender as palavras nas perguntas. E tentar responder em francês também, tá bom? Aliás, na página Francisco Nativos tem um curso de fonética gratuita, porque o francês, a dificuldade quando se começa é a fonética, como se pronuncia as palavras. Hoje vocês vão ver, mas depois vocês vão memorizar, tipo, o francês. Quando você passar isso, não vou falar que com os dados no nariz, mas quase, tá? Se você seguir o curso ou estuda, vocês vão conseguir. Então, isso, vamos ver de onde as pessoas estão aí. São Paulo, Helena, nous sommes voisins, vizinha. Itapua, Santa Catarina, je ne connais pas. Bogota, très très bien, très belle ville. Porto Alegre, que je connais aussi. Teresópolis, Marta, aqui é Teresópolis. São José dos Campos, mu muitas pessoas de São Paulo mesmo. Curitiba, Eline, je savais, je savais. Regiane, quel plaisir de te voir. J'espère que tu vas bien, Regiane. Très bien. Então, a gente vai tentar fazer as perguntas com imagem que eu vou mostrar para vocês, só para dar um pouco mais, que seja um pouco mais vivo para vocês. Mas, primeiramente, eu vou compartilhar com vocês uma imagem que são les mots interrogatifs en français. É como em português, tá? É muito simples. A estrutura da pergunta é sujeito, verbo, complemento, mas tem algumas palavras para fazer a pergunta, como quando, que a gente vai ver agora. Eu vou compartilhar com vocês aqui a foto, que eu vou ler, não, para vocês, para ter a fonética das palavras. Fica aqui, janela. Esse aqui. Então, aqui. Espero que vocês vejam muito bem. Eu vou dar um zoom aí para vocês verem um pouco melhor. Ok. Então, aqui tem les pronoms interrogatifs. Até vocês vão adivinhar já o que significa. E depois vocês vão encontrar essas palavras nas minhas perguntas sobre o Brasil. Então, vamos lá. Eu vou ler para você. Tem alguns exemplos aqui. Eu vou começar de cima ali, que é qui. Qui. Qui é quem, simplesmente. Exemplo. Qui es-tu? Quem é você? Qui es-tu? Quem é você? Como em português. Je vais aller dans le sens des aiguilles d'une montre. Eu vou ir no sentido de aiguilhas de relógio. Não sei se fala em português. Vocês me entenderam. Segunda, na direita, à droite. Quand? Quand? Cuidado, não é quand, é quand. O KU em francês é sempre de queijo. Tá bom? Quand, exemple, quand arrives-tu? Quand arrives-tu? Quando você chega? Quando chega você? As perguntas em francês, numa outra live mais focada, a gente poderá ver que em francês você pode jogar com as palavras. Você pode falar quand arrives-tu? Tu arrives quand? Vocês podem trocar, é a mesma coisa. Quand est-ce que tu arrives? Mesma coisa, tá? A gente tem três jeitos de perguntar. Troisième, terceira. Où est onde? Où habites-tu? Par exemple. Où habites-tu? Deixa tirar esse prof Anthony aqui. Não, não dá para tirar. Desculpa, gente. Où habites-tu? Aonde mora você? Aonde você mora? Tá bom? Depois, a gente tem que apostrofe. Se a palavra depois é uma vogal, começar com uma vogal. Et quoi? Quoi est l'informal de que? Par exemple, qu'est-ce? Et depois, c'est complémentaire. Par exemple, qu'est-ce que tu manges? Qu'est-ce que tu manges? Significa, o que você está comendo? Qu'est-ce que tu manges? C'est quoi? O que qui est? C'est quoi? Par exemple, c'est quoi?
C'est un iPad. C'est quoi? Beleza? En bas, abaixo, qu'est-ce que tem? A gente tem quel. É isso mesmo, gente. É a mesma pronúncia para essas quatro palavras. Eu falei, a fonética é uma coisa que tem que praticar para memorizar. A gente fala quel. Masculin, féminin, masculin singulier, masculin pluriel, féminin singulier, féminin pluriel. Quel. Exemple, au féminin. Quelle route choisis-tu? Quelle route choisis-tu? Qual estrada você escolhe? Tá bom? Quel. Vocês vão ver no quiz hoje o quel bastante, tá? Pourquoi? Muito parecido do português, gente, né? Pourquoi? Pourquoi significa por quê? Cuidado, pourquoi é o porquê da pergunta. Na resposta, vocês vão falar parce que. Isso é nosso porquê de resposta. Pergunta é pourquoi. Exemplo. Pourquoi es-tu triste? Pourquoi es-tu triste? Por que você está triste? Beleza? Próxima, acima. Comment? Comment significa como. Simplesmente, como. Essa frase, todo mundo conhece aqui. Comment vas-tu? Comment vas-tu? Ça va bien, merci, ça va. Et toi, comment ça va? Donc, comment significa como. Et depois, pour la quantidade, acima. Combien, que significa quanto. Combien de, tem a preposição de, depois. Exemple. Combien de frères as-tu? Combien de frères as-tu? Quantos irmãos você tem? Quantos irmãos você tem? D'accord? O ponto aqui hoje não é, tipo, entrar bem na pronúncia, que isso tem a fonética nas nossas aulas, mas é de vocês perceber que essas palavras vocês vão encontrar nas perguntas aí que eu vou fazer sobre o Brasil e que vocês já vão memorizar, já vão entender o que é a pergunta, o que significa. D'accord? Então, eu vou tirar esse aqui e a gente vai começar nosso quiz. Nosso quiz. On va commencer le quiz. Je vais regarder les commentaires rapidement. São Paulo, Serra Negra. Helena dit oh là là, c'est difficile. Pourquoi oh là là, dis-moi, pourquoi oh là là. Et lembrem de curtir, Fernando. Opa, Fernando, merci pour la publicité, pour la propagande, super. On va commencer la première question, très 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 facile. La première question est combien d'États il y a au Brésil? Combien d'États il y a au Brésil? Então, para lembrar, a gente está aqui para ver as palavras da interrogação. Combien, a gente acabou de ver. Vocês sabem o que, que significa? Significa quanto. Nesse caso, quantos, não, no plural. Em francês, é invariável. D'état, il y a au Brésil. Eu vou traduzir em português, mas acho que a maioria de vocês entenderam. Eu quero as respostas nos comentários. D'accord? Je veux la réponse dans les commentaires. Très facile. Aliás, eu preciso esconder esse aqui, porque dá para contar, eu acho. Quantos estados tem no Brasil? Quantos estados há no Brasil? Então, combien, a gente acabou de ver, e vocês entenderam o resto da pergunta. Nós temos aqui respostas que são todas certas, claro, Regiane. Na verdade, tem... Bom, isso eu nunca sei, né? Vocês não contam. 26, 26, c'est correct, Regiane. Plus un, mais um, né? Que é o Distrito Federal. Romulo, très bonne réponse. Joaxon, cette classe va être enregistrée. Ela vai ser salva no nosso perfil. Você pode assistir depois, escutar tanto quanto que quiser. Leda, 26, très très bien. 27, Déborah, avec le district fédéral. Très, très bien. Et vous, Athée,
compartilhar aqui que, como eu falei, eu tenho fotos sobre todas as perguntas aqui. Me falam, qual que é o seu estado preferido aí também? Qual que é o seu estado preferido? Qual é quel? Quel é votre état préféré au Brésil? Me falam, gente. Aqui. Compartilhar. Aqui. C'est très grand, hein? É muito grande. O Brasil é enorme. Aqui, opa. Eu vou tirar a pergunta para poder ver certinho. Mapa do Brasil. Então, très, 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 très grand. Pessoalmente, me falta dois a conhecer, que é o Amapá e o Roraima. Eu fui no Acre. O Acre existe, gente. Eu fui lá. É muito bom, aliás. O Rio Branco, Acre. Ça existe. Acre existe. E c'est très, très, très bien. Donc, 26 États. 26 États plus le district fédéral. Donc, 26, 26 plus le district fédéral. D'accord? Todas as perguntas eram certinhas. Tem um pequeno diferença aqui, Deborah. É parce que, para pourquoi, na pergunta, que é porquê, e no seu porquê, que em português se escreve diferente, é uma palavra diferente para nós. É parce que. Pourquoi tu parles français? Porque você fala francês. Parce que j'aime le français. Porque eu gosto do francês. D'accord? Regiane, sim, você me tinha falado. Você me tinha falado, eu lembro. Que é, ton père habite à Acre. Deuxième question. On continue. Deuxième question. Alors, un peu plus difficile. Quel, que quoi? La gente acabou de ver. Quel est le nom du barrage qui se trouve sur le fleuve Paraná à côté des chutes d'Iguaçu. Et je vais partager la photo ici. Alors c'est impressionnant. Je ne connais pas personnellement. Mais comment s'appelle ce barrage? Comment? Comment, hein? Comment j'ai vu? La question est, quel est le nom du barrage qui se trouve sur le fleuve Paraná à côté des chutes d'Iguaçu, que, para informação, é o segundo maior do mundo, né? Depois de uma na China. A China é sempre na frente dos outros países, mas é o segundo maior no mundo, tá? Em termos de tamanho e de produção de eletricidade. E acho que essa barragem, ele fornece. Ele fornece eletricidade para quase todo o Brasil, se não me engano, e também outros países, né? Que ele é na fronteira com o Paraguai. Alors, comment s'appelle ce barrage très connu au Brésil? Acho que dá para visitar até. Ok, tout le monde connaît. Itaipu, très très bien. Sueli, Itaipu. Est-ce que c'est aussi, Deborah? Itaipu. Il s'appelle Iguaçu. Non, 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 Sylvia, je suis désolé. Le nom du barrage, ça s'appelle Itaipu. Itaipu, très bien. Itaipu, que des bonnes réponses. C'est parfait. Keila, pardon. J'adore la Bahia aussi. J'adore la Bahia. Aliás, eu estava em Juazeiro ce fin de semana. Muito bom, muito bon. Ok, deuxième question, parfait. Donc, c'est vu, hein, tem a palavra interrogativa, quel, que qual, verbe, sujet e complemento. Funciona como em português, gente. Acho que vocês podem entender. Me falam aí nos comentários se vocês conseguem entender as perguntas. Tem talvez uma palavra que você não sabe, por exemplo, aqui, o fleuve. O que que é fleuve? Vocês adivinharam, né? Fleuve é rio em francês. A gente tem a palavra rivière. Mas para nós é uma diferença de tamanho. Rivière vai se jogar no fleuve e o fleuve vai se jogar no mar, no oceano. Então, seria rivière seria rio e fleuve seria grande rio, na verdade. Aliás, o rio Sena em Paris não é rivière Sena, é fleuve. La Seine est un fleuve. D'accord? Porque ele vai se jogar no mar. Très bien, muito bem, muito bem. Parfait, parfait, très très bien.
Ensuite, troisième question. Troisième question. Acho que tem uns 7 perguntas aqui. Eu vou querer a resposta em francês, se vocês sabem, tá bom? Não em português. Avec quel pays d'Amérique du Sud le Brésil n'est-il pas limitrophe? Avec quel pays d'Amérique du Sud le Brésil n'est-il pas limitrophe? Então, não vou mostrar a foto agora porque você já tem a resposta na foto. Então, vou esperar, vou deixar o Itaipu aí, maravilhoso. Hein? Vamos ficar olhando aí. Alors, tem, Fernando. Très bien, mas eu não vou colocar porque não é em francês. Bom, eu vou colocar aí depois, vou esperar um pouco as pessoas responder. Mas o Brasil, né, é tão enorme que tem muitas fronteiras. Não é fácil essa pergunta, geralmente com meus alunos. Non, tout le monde répond, je pense que Fernando, t'as ok, très très bien, bonne réponse, bonne réponse. Que mais? Alors, et vous colocar as respostas que sont erradas. Le Chili en français est au i no final, tá? É um i. O Chili se escreve com i, não com e. Le Chili, c'est correct. Sueli nous a dit deux pays, oui, deux, très très bien, deux, pardon, deux. Mais lesquels? Lesquels? Quais? Le Chili, Deborah nous a dit le Chili, Martha le Chili. Mas se você percebe na minha pergunta aqui, eu falei avec quel pays? Quel au pluriel? Tem um S. Então tem mais de um, gente. Tem um segundo país. La Colombie, non. La Colombie a une frontière, est limitrophe du Brésil. Et le Chili, correct? Você escreveu em francês, pelo menos os países, muito bem. Paraguai, Regiane, não. Paraguai, il y a une frontière. Eu vou colocar a resposta do Fernando, que estava certa, mas em português. Quem pode traduzir aqui em francês? Equador também. Equador. Todo mundo esquece esse país, tadinhos. É muito, muito lindo lá. Equador é Chile, mas como se fala em francês? Vou ver se tem algumas perguntas. Chile é. Équateur, voilà Elsa, très très bien. Le Chili, au Chili, et l'Équateur, l'apostrophe. Très très bien. Sueli, très bien aussi, mais en français, et vous colloquez la réponse à qui? L'Équateur et le Chili. Alias, et vous colloquez ici à qui? À qui? D'appareil, dans le Zoom à qui? Opa. Alors, não dá para ver acima aqui, que são Guyane, Suriname, mas tem fronteiras. Você pode ver aqui, Regiane, le Paraguay a une frontière avec le Brésil. Deixa tirar aqui a bannière. L'Argentine, il y a une petite frontière. Le Chili, com I no final. La Bolivie, l'Uruguay, le Pérou. Seulement le Chili et l'Équateur. Qui ne sont pas limitrophes avec le Brésil. D'accord? L'Équateur et le Chili. Il n'est pas limitrophe avec le Chili quand I est l'Équateur. C'est fait à une phrase, Sylvia. Muito bem, muito bem. Chili quand I no final, gente. Tout le monde est resté ici. Aliás, c'est pour isso que Chili termina com I, então é masculino. A gente fala le Chili. Se você termina com E, um país que termina com E, é feminino. Por exemplo, la Colombie, la Bolivie. Mas. Chili com I é masculino, donc é masculin, le Chili. Très, très bien. Bom, vous connaissez l'Amérique du Sud. Vous connaissez l'Amérique du Sud. Prochaine question. On continue. Aqui em francês, vai ser complicado responder. Vamos ver. De quoi, donc a gente viu o quoi, né? Que é do quê, eu falei, né? De quoi est composé les ingrédients, hein? Le dessert nommé Roméo et Juliette, qui aliás eu não sabia. De quoi est composé le dessert nommé Roméo et Juliette? Et si quelqu'un quer falar de onde vem, porque não sei, esse sobremesa, dessert sobremesa. Do que é composto a sobremesa, que é masculino em francês, nommé, nomeado, Roméo et Juliette, em francês, seria.
Qui ne connaît pas le Roméo et Juliette? Et vous montrer. Parece um cheesecake, aliás, gente. Parece um cheesecake. Mas do que é os ingredientes em francês? Você consegue aí me falar em francês? Acho que é a primeira palavra todo mundo conhece em francês. Ok, nós temos aqui. Nous avons que de bonnes réponses. É tão famoso assim que eu não conhecia. Aparentemente aqui todo mundo conhece. Goiabada e queijo. Muito bem. Fromage, très bien, Gianni. Fromage en français et goiabada, não foi em francês, vou mostrar depois. Fromage et goiabada, acho que a Fernando tentou um jeitinho lá de goiabada, goiabada, vou botar um E aí, vai aparecer francês. Não se fala assim em francês, infelizmente, mas é bom tentar, é bom chutar, gente. Fromage, ok, mas qual que é a coisa vermelha? Le rouge aqui, o que que é isso aqui? Alors, Helena, eu vou ter. Se você quer sair da live e voltar, porque parece que você dá as respostas da pergunta que já foi. Então, acho que você tem uma. Como falar? Chegar um tempo depois. Então, se você quer sair e voltar, porque você responde bem, mas já foi essa aqui, tá? Então, deve ser aí a conexão. Tenta fazer isso. Elsa também chutou aí, le fromage, parfait. E goiabada, não é francês essa palavra aqui. Fromage, alors, Sueli quer saber, elle veut savoir, elle veut savoir. Fruits et fromage, très bien. La réponse est de fromage frais, qui est fresco, né? Et de pâte de goyave. Goyave, c'est le fruit, d'accord? Goyave. Pa, goiabada, d'accord? Pa, goiabada, gente. Nunca provei, nem sei se tá bom, parece bom, né? Mas eu nunca provei. Bom, até agora tá tudo certinho, gente. Tem todas as respostas. Question número 5. Dans quelle ville, qual feminino, né? A gente viu aí. Dans quelle ville brésilienne est célébrée la fête allemande de l'Oktoberfest. L'Oktoberfest en français. Dans quelle ville brésilienne? Je vais vous montrer sur la photo la ville brésilienne en question que voici, que je ne connais pas. Dans quelle ville brésilienne est célébrée la fête allemande de l'Oktoberfest? On boit beaucoup de bière, hein? Bebe muita cerveja là. Sylvia nous dit que c'est bon le Roméo et Juliette, très très bien. Ok, a gente tem folhões aqui, hein? Pessoas que gostam de festa, todo mundo conhece aqui. C'est Blumenau. Blumenau, en français, Blumenau, que waouh, c'est falar o, tá bom? Blumenau, c'est Blumenau, Santa Catarina, très très bien. Blumenau, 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 Deborah, Blumenau. Keila, fez uma frase, muito bem. C'est dans la ville de Blumenau. Ville, que é cidade. Muito bem. C'est dans la ville, vraiment, c'est à Blumenau. Parfait, muito bem. Não esqueçam que no fim da aula eu vou responder as perguntas, se vocês têm, não sobre o curso, que vai ser semana que vem, mas podem tentar fazer com os exemplos que eu dei aqui, algumas perguntas aqui no chat, que eu vou tentar responder. Vou tentar convidar alguém, se alguém quer também, para fazer algumas perguntas para os outros. Sem problema nenhum. Mais la fête d'Oktoberfest a également lieu dans plusieurs autres villes du sud du Brésil. A festa d'Oktoberfest também acontece em outras cidades no sul do Brasil. Não sabia. Je ne savais pas. Je ne savais pas. Mas o Blumenau até tem em São Paulo. São Paulo tem o Oktoberfest também. Mas no sul não sabia. Très bien. Question número 6. Question número 6. Alors, aqui são mais para as pessoas que têm um pouco de idade, tá? Porque vai lembrar ter lembranças, souvenir. É uma pergunta mais complexa, que é, você pode ver aqui, muito longa. La monnaie brésilienne, le real, a été mise en circulation pour lutter contre l'inflation en 1994. As datas, eu sei que é complicado em francês.
Mas concurso aí você vai aprender muito rápido. Como, né? A gente viu também. Comment s'appelait la monnaie précédente? Donc, la monnaie brésilienne, le real, a été mise en circulation pour lutter contre l'inflation en 1994. Comment s'appelait la monnaie précédente? Je vais vous un peu d'eau, si vous me permettez. Et ici, vous pouvez voir que quasi comme en portugais, le vocabulaire, né? A moeda brasileira, o real, foi colocada em circulação, né, para lutar contra a inflação em 1994. Como se chamava a moeda precedente desse? Então, vocês perceberam já? Acho que nem percebem que vocês estão entendendo as perguntas. É, tipo, é um idioma latino, estudando, todo mundo pode conseguir falar francês. Sueli, j'ai oublié. Eu esqueci, j'ai oublié. Cruzado, aqui. Fernando, vou mostrar a sua resposta que está certa, mas vou começar com as erradas. Cruzado, não. Cruzeiro, não. Je ne sais pas. Je ne sais pas, com A. Je ne sais pas. Cruzado ou cruzeiro, aucun des deux. Nenhum dos dois. Bom, eu sei, eu visitei aí. J'ai visité le musée à Ouro Preto, Ouro Branco, Ouro Preto, Ouro Preto, à Minas Gerais, et il montrait toutes les monnaies du Brésil. Acho que naquela época, à cette époque-là, tipo, mudava quase todos os meses. Tem muitas. Então, por isso que não muitas pessoas conseguem responder. Ok, aqui a gente tem as respostas certas. Fernando. La première bonne réponse, c'est le Cruzeiro Real. Então, aqui as pessoas, talvez mais com idade, vão ter lembranças aqui. Espero que vocês não vão se sentir velhos, mas aqui tem um exemplo de Cruzeiro Real. C'était le Cruzeiro Real, la bonne réponse. Et voici une image de Cruzeiro Reais, né? Cruzeiro Real. 5 000, 50 000, c'est très bizarre, hein? C'est très bizarre de voir des billets, notas de ce montant, de ces montantes aí. Vou colocar aqui os outros que conseguiram. Silvia, Cruzeiro Real, parfait. Le Cruzeiro, não. Cruzeiro era antes do Cruzeiro Real. Acho que não durou muito o Cruzeiro Real, aliás. Cruzeiro Real, e avant il y avait le Cruzeiro seulement. Parfait, Fernando. Très, très bien. Est-ce que tu es prof d'histoire, Fernando? Est-ce que tu es prof d'histoire? Vous êtes professeur d'histoire? Très, très bien. Prochaine question. Acho que falta pouco agora. Então, começa a preparar perguntas no chat para o fim da aula. Très intéressant. Parmi les sites naturels brésiliens, et il y a beaucoup, hein, il y a muitos. Lesquels font partie des sept nouvelles merveilles de la nature? Parmi les sites naturels brésiliens, lesquels, donc lesquels, no plural, tant et mais de un, gente. Lesquels font partie des sept nouvelles merveilles de la nature? Et vous traduisez sa pregunta. Eu esqueci parmi em português, gente, é among, sobre, o sobre, acho que não é exatamente, esqueci em português, gente, desculpa, parmi. Se alguém quer colocar no chat, eu agradeceria. Sobre os sites naturais brasileiros, quais, lesquels são, quais deles, na verdade, quais deles fazem parte das sete novas maravilhosas, maravilhas, pardon, maravilhas, da natureza. Vamos ver aqui as respostas. Vou beber um pouco de água, gente. Alors, les réponses. Parmi et entre. Muito bem, Fernando, tu es prof de français, tu es professeur de français aussi. Muito bem. Prof de portugais, aliás. Entre, parmi et entre. Tá? Porque em francês, a gente tem entre. Mas entre é entre duas coisas. Parmi é entre mais de duas coisas, tá? É a diferença. Por exemplo, entre o iPad e la montre.
duas coisas. Se você adicionar mais uma coisa, você usa parmi em francês, tá? Por isso que tenho dificuldade de lembrar isso aqui. Elsa Corcovado, não. Le Christ Rédempteur, não. Regiani, très bien. Tu as bien répondu. Alors, Iguaçu, bien sûr, hein, les fosses d'Iguaçu, les chutes, as caídas d'Iguaçu, en français, caídas, chutes. Iguaçu, Iguaçu, Deborah, sei lá, mais sei lá bem, né? Sei lá bem. Iguaçu, muito bem. Espera aqui. Ah, Deborah, o professor sabe mais que eu. Bom, eu estudei um pouco antes, né? Não sabia de tudo. Cruzeiro Real não sabia responder se não fosse estudar antes, tá? Rio de Janeiro, alors, não, Rio de Janeiro, c'est la ville merveilleuse, merveilleuse, a cidade maravilhosa, vraiment, realmente. Mas não faz parte das sete maravilhas da natureza. Fernando é prof de inglês, très, très bien. Deborah nos falou dentre, aliás, dentre, entre ou dentre? Dentre seria talvez para parmi, né? Provavelmente. Le Christ Rédempteur, não. Corcovado, Sueli, não. Ok, Helena, bonne réponse. Foz de Iguaçu et l'Amazonie. Na verdade, é a Amazônia geral, não é o rio. Que é Amazônia, em francês, seria fleuve, como eu expliquei antes, né? Que ele vai se jogar no ar. Então, é fleuve, não é rivière. Mas em português, é rio. Cataratas do Iguaçu, muito bem, mas tem um outro. Eu falei lequel, quais, no plural. E acho que eu falei, né? Amazonie. Elizabeth, vous en savez plus? Oui. Ah, eu fiz quase tudo o Brasil. É maravilhoso. Falta dois aí, um país incroyable. Fernando de Noronha, Elsa, c'est merveilleux. Muito bom. Estava lá 3 semanas atrás, mas não. Mas vale a pena. Aí, tem um debate aí. Ó. Tem um debate, gente, entre Fernando e Deborah aí. Sobre o entre ou dentre. Bom, gente, tudo bem. Eu entendi. Você é esse aqui. Mas vamos se concentrar. Aliás, eu esqueci de mostrar a foto, gente. Deixa eu mostrar para vocês. Olha que maravilha. Foz de Iguaçu, donc les chutes de Iguaçu, ici. E, bien sûr, qui est magnifique. Et l'Amazonie, hein, qui. Je vais mettre la bonne réponse ici. Les chutes d'Iguaçu et l'Amazonie. Les chutes, chute é cataratas em francês, tá? Que significa caídas, na verdade. Les chutes d'Iguaçu et l'Amazonie. O seu país, gente, tem que valorizar, é incrível. Deixa eu ver. Bonito não. Ce n'est pas dans les sept merveilles. Não, dentre as sete maravilhas. Da natureza, que tem do mundo e tem da natureza também, é diferente. Chapada, também não, Deborah, Chapada de Veadeiros, imagino que se fala. Parque do Jalapão, também não, que é muito lindo também lá, fui. Teatro Amazonas, gente, em breve a gente vai ter o Pão de Açúcar e a gente vai ter a Torre lá na Paulista de São Paulo. Não, gente, Merveille de la Nature, maravilha da natureza, d'accord? Dernière question, acho que tem mais uma aí. Vamos ver. Tem mais dois. Vamos lá. Número 8. Dans quelle ville se situe le pont JK? JK. Em francês. Dans quelle ville se situe le pont JK? Je vais vous montrer le pont en question. Je suis passé dessus ou passé des cars. Alors, dans quelle ville se situe le pont JK? Alors, JK, né, tem avenidas em todas as cidades do Brasil, tem JK. Mas, alors, aqui, Marta, Lençóis, eu acho que é para a pergunta que eu acabei de fazer, mas Lençóis não é na lista. Deveria, que é, realmente lá eu fiquei muito impressionado. É muito bom, Lençóis. Ok, opa. Que de bonnes réponses! Que de bonnes réponses! Brasilia, Gabriel, Brasilia, Fernando, Brasilia, bien sûr. Brasilia, Brasilia, la capitale. Très, très, très bien. Question facile. Question facile, hein? Prépare umas perguntas para mim, depois, para quando a gente vai encerrar essa live aqui.
para eu responder, né? E dernière question, mais difícil. E gente, não vou verificar na internet, tá? Vamos ver. Fernando, você sabe essa aqui, Fernando? Quel est le point culminant du Brésil? Quel est le point culminant du Brésil? Le point culminant du Brésil. Et vous dar uma dica, não é o Pão de Açúcar. Gente, ok. Longe disso. Le point culminant du Brésil, le voici. Je vais vous le montrer. Aqui, ó. Isso aqui é o ponto culminante do Brasil. Le point culminant du Brésil. Comment il s'appelle? Comment il s'appelle? Como se chama? Alors, Poliane de Brasília. Então, se não pode errar, não, por aquela ponte aí. Juscelino Kubitschek. Ah, Fernando, c'est pas possible, c'est pas possible. Respondi todas aí. É, todo mundo conhece, aliás. Muito bem. C'est Fernando Neblina, Pico da Neblina. Muito bem. Pico da Neblina, Leda. Muito bem. Eu não sabia, é uma coisa que também não sabia. Campos do Jordão, Sueli. Não, tá Campos do Jordão. É alto, mas não é. Pico da Neblina. Très bien connu, é bom, uma coisa que gringos não devem expulsar quando está no Brasil. É, difícil, Regiane. Débora Urubuci, je ne connais pas, nem sei onde que é. E qual estado que é esse pico na neblina aí, gente? E qual é a altura? Quel é, quel, hein, de qual, sempre, vocês já perceberam, quel é a hauteur de ce point culminant? Qual que é a altura? Sueli, isso. Pico da Neblina. Très, très, très bien. Donc, la réponse, Pico da Neblina. Isso eu gosto muito no Brasil, a simplicidade, que a gente não tem em francês, que tem neblina lá, então a gente vai chamar ele de Pico da Neblina. Rio de Janeiro, porque foi em janeiro. Bom, é Fortaleza, tinha uma Fortaleza. Recife tem. É a simplicidade brasileira, é incrível. Amazonas, Fernando, très, très bien. Et presque 3000 mètres, presque. Presque, sem o D, hein? Presque, que significa quase, mas quase, ok. Eu quero exatamente, exatamente. Quantos metros faz? Quantos? O Pico da Neblina. Ah, presque, se corrigiu aqui, ok. Pico da Neblina. Até eu vou verificar aqui que eu esqueci. Qual que é o ponto? Ok. Quem vai responder aqui à altura? Silvia, 2.993 mètres, não. Alors, talvez depende, não? Deve ter talvez diferente no site de internet. Fernando, 2.995, não. 2.995, não. Coloca no meio de vocês dois aí que você tem a resposta certinha. J'ai trouvé, eu achei, né? Na internet. 2.994, 2.994, gente. Estava muito perto, mas não é certo. Ok, então é isso, gente. Eu vou fazer de novo, vou interromper aqui. Na verdade, não, eu vou colocar mais uma vez para lembrar para vocês que chegou mais tarde, que tem um intensivão na semana que vem que vocês não podem percar. E por enquanto, então eu faço a propaganda aí por Alexis, senão ele vai me matar. Botamos aí perguntas no chat, que a gente vai tentar responder. Eu vou tentar convidar uma pessoa rapidinho para fazer uma pergunta ao vivo em francês, se você conseguir aí. Eu vou botar nos comentários, gente, que a gente faz isso bastante nas nossas aulas. Botamos um link aí nos comentários, vocês vão ver aparecer um link de francês com nativos. Você clica nele. A primeira pessoa que entra, eu vou convidar ela, sou uma pessoa, né? Para tentar fazer uma pergunta para mim ou para os outros no vídeo, assim, né? Ao vivo, tá? Então, aqui, você pode clicar no chat, a primeira pessoa que chegar pode participar. Se não, no chat, tá bom? E então, eu vou mostrar para vocês de novo nosso intensivão, que vocês não podem percar, que a gente vai abrir matrículas na semana que vem. Então, eu vou colocar de novo a foto do Alexi, que está aqui, né? O fundador desse curso aqui.
Então, não percam, seja, a gente vai precisar da sua participação, é muito mais legal quando tem mais pessoas. E é um evento 100% gratuito, do dia 31 até o dia 2, segunda a quarta-feira, 20 horas. Vai ter lives aí para ensinar um pouco para vocês e explicar como funciona o curso, nosso curso. E só se inscrever, para se inscrever, gente, no link do vídeo, você vai ter o link aí, você clica nele, se inscreve, é gratuito. E aí vocês vêm participar, gente, tá? E para avisar vocês, amanhã tem mais uma live da Melissa sobre a rotina em francês, como explicar sua rotina em francês. Vai ser muito legal, então sejam conectados amanhã também. Fernando, recomendo l'intensif, super. A gente tem o nível básico, mas também tem rumo à fluência, que é para intermediários avançados. Então vocês podem escolher esse nível, se já tem um bom nível de francês. Liz, bonsoir. Liz, je suis désolé, mas a live vai acabar agora. Então, você chegou um pouco atrasado, mas vai ficar salvo. Você podem assistir depois, tá? Ver, escutar quantas vezes você quiser para a pronúncia, para lembrar as palavras interrogativas. Regiane, désolé, je suis au travail ce soir. Pas de problème, próxima vez. Não pode perder. Ah, perca, que sempre ouvi isso. Merci beaucoup, Deborah. Merci beaucoup. Non, sabia. Je ne peux pas parce que je travaille. Tout le monde travaille ce soir. Tout le monde travaille nessa hora aí, gente. Sueli, au revoir. Você já está indo. Não vai fazer perguntas no chat. Vamos, gente. Deixa eu ver se eu perdi aí. Não tem perguntas para mim, gente, que eu vou colocar aqui para todo mundo tentar responder. Não muito difícil, não, pá, é difícil, mas tentamos usar uma palavra interrogativa, que a gente acabou de ver, e colocar em francês um pouco de vocabulário com um verbo aí. Vamos ver. Vou esperar um pouco, senão a gente vai se deixar assim, né, agora. Mas, Deborah, Fernando, Regiane, no chat aí, uma pergunta aí sobre o Brasil. Sobre o Brasil. Alors, Joaxon, tem como aprender francês com frases do português para o francês. Tem como aprender francês com frases do português para o francês? Você pode reformular sua pergunta? Não tenho entendido. Se você é brasileiro, fala português, se é possível aprender francês a partir do português, você vai ter muitas tipo, coisas similares, né? Os tempos verbais, a construção das frases, a fonética que é muito diferente. Mas se você fala espanhol e inglês, você vai ter sempre conexões aí. São idiomas latinos, ajuda. Às vezes dá para comparar do inglês ou do português, é muito similar. Keila, se você tem uma pergunta sobre a França, pode fazer aqui. Hoje é sobre o Brasil. Talvez eu faria uma outra live, se vocês gostam, comentem aí, cortem o vídeo nessa live. E se vocês gostam aí, se vocês gostaram, na verdade, eu vou fazer sobre a França, claro, que é um pouco mais objetivo, né, de vocês. Alors, em francês, Deborah, você pode tentar colocar essa pergunta em francês? Qual você já sabe? Eu falei 10 vezes hoje. Cidade a gente viu também nas perguntas. Se você tenta em francês, mesmo você errar aí, é o melhor jeito de aprender. Minha cidade, eu vou fazer propaganda que eu amo minha cidade, gente. A cidade. Alors, eu vi. Esperar que eu vi que você colocou. Aí em francês. Quelle ville tu habites? Tu. Alors, t'habites seria informal. A gente falaria t'habites, mas é tu habites. Quelle ville tu habites? J'habite à São Paulo, mais ma ville où je suis né é Angers. Isso é minha cidade, que é proche de Paris e proche de Nantes, Nantes, que é mais conhecido. Aliás, minha cidade, gente, é. As pessoas que fazem festa, que bebem. Esse aqui, muitas pessoas conhecem, né? É uma licor que é da minha cidade. É nosso produto internacional. Eu não estou tentando vender, né? Mas, muito bem. Monsieur. Alors, monsieur é muito, não sou tão velho assim, né? Mas pode falar. Monsieur, très, très bien. Outra question. Quel est le nom du canyon dans l'état de Rio Grande do Sul? Alors, eu sei que lá em Minas Gerais tem o Capitólio, né, com a tragédia, mas
Eu não sei, eu não sei pá. Quem quer responder aqui a pergunta do Fernando? A pergunta foi perfeita. Quel é o nome do canyon? Alors, canyon. Alors, dans l'état do Rio Grande do Sul, quando c'est estado, né? É dans l'état de Rio Grande do Sul. Qual verbo depois é sujeito, le nom e complemento? Assim que fazem perguntas em francês, como em português. Vou ver se tem as respostas aqui. Alors, aqui. Em português, gente, também. Qual foi a sua maior dificuldade a aprender português? É muito parecido do francês, não é difícil. É como para vocês, o francês não é difícil. A fonética é a coisa pior para passar no começo, mas quando você pratica, percebe que se sabe, é fácil, não é difícil. Depois tem o francês formal e informal, mas para mim, em português, foi tipo coisas muito estranhas, como, por exemplo, nós comemos. Isso é presente e também é passado. Então, no começo, tive muito problemas com esse nós no presente e no passado para nós comemos, mas você está falando agora ou ontem? E, tipo, tem coisas que também que são bizarras ao português. Mas o mais difícil, acho que foi as expressões. Tipo, por exemplo, eu aprendo todo dia. Eu ouvi falar semana passada sobre a televisão de cachorro, gente. Me falou, ó, tinha a televisão de cachorro. Bom, todo mundo sabe o que que é, imagino, mas eu fiquei, quê? Televisão de cachorro? Vocês dão, tipo, nome muito explícito para coisas que são tão, tipo, tipo, expressões, isso é o mais difícil de entender, eu aprendo todo dia. De quelle ville vous venez, que eu coloquei aí, Angers, Sueli, não acredito. Je ne crois pas, mon Dieu, je n'y crois pas, je n'y crois pas. Você gostou? Espero que sim. Quel est, c'est ce que c'est le verbe, Gianni, quel est ton plat, c'est oui, préféré, com acento no final, não é infinitivo, brésilien. Très bien, très bonne question. Mon plat préféré brésilien est, alors, la feijoada. Faites maison, hein, feito em casa, não aquele do lanchonete, mas la feijoada, mesmo tentando não comer carne, mas a moqueca, la moqueca, e baião de dois, assim, muito bem, la moqueca, moqueca baiana. Que mais? Vou responder mais uma aí, que é interessante, interessante, Keila. Quel é le plus petit, senhor? Alors, capital, então vai ser feminino tudo. Quelle, com dois LE, quelle est la plus petite capitale du Brésil? Quelle est la plus petite capitale du Brésil? Aliás, Fernando, você pode responder sua própria pergunta, porque ninguém respondeu, eu não sei, mas eu queria conhecer. Le Canyon. La plus petite capitale du Brésil? Eu falaria Aracaju. Aracaju, Sergipe. Eu responderia a isso. La grammaire, c'est très compliqué. Sim e não. Em português é quase a mesma coisa, mas não é fácil, né? Claro. Ok, tem muitas perguntas, gente. Opa, não posso responder tudo aí. Le Château d'Angers. Eu estava lá em dezembro. Eu visitei de novo. Très, très bien. Je suis très jeune, Michel. Não sei. Canyon A. Fernando. Le Canyon du It. Opa. Eu vou passar aí, eu vou passar. Itaimbezinho. Lactéion do cachorro. Hein? Dernière question. Combien de temps depuis, desde, né? Desde quanto tempo? Depuis, combien de temps tu habites au Brésil? Au Brésil. Muito bem, Silvia. J'habite au Brésil depuis 2013. 2013. 2013. Depuis 7 ans. Et Deborah Aracaju, acho que é a capital mesmo. Bom, isso, gente. Opa, a gente tem que ir. Espero que vocês gostaram. Não esquecem de curtir o vídeo, deixar seu comentário. Eu vou verificar amanhã, depois da manhã, tentar responder. E não esquecem do nosso intensivão na semana que vem, tá bom? Vai ser muito legal. Domingo, não esquecem, tem o aquecimento do Alexi que vai cantar.
Eu agradeço a vocês, merci pour votre participation. Et je vous dis à la semaine prochaine, semaine qui vient, que acho que vous participez no intensivo com Alexei. Voilà, merci beaucoup, bonne soirée à tous et à bientôt. Ciao, ciao.